Como fazer uma campanha de tráfego no Facebook Ads em 2023? Nesse vídeo aqui você vai aprender como montar a campanha e entender a lógica por trás do algoritmo, na prática e sem enrolação. Então, sem perder muito tempo, vamos direto para a tela do computador. Maravilha, então. Já estou aqui com o meu gerenciador de anúncios aberto. E o importante, antes de você começar a campanha de tráfego, é você entender a lógica por trás do algoritmo, para que você tenha melhores resultados nas suas campanhas como afiliado, produtor, anunciando ali com tráfego pago no Facebook. A campanha de tráfego, ela tem como objetivo levar uma pessoa do ponto A para o ponto B. Mas isso você já ouviu milhares de vezes em vários vídeos. Eu vou mostrar para você uma forma diferente para você entender isso. E dessa forma você vai melhorar os seus resultados com as suas campanhas. Toda vez que você fizer uma campanha de tráfego, você imagina que o seu cliente está pegando um Uber. Isso mesmo. Quando você tem aí o seu celular, né, e você pede um Uber, um 99, ou um aplicativo desses de transporte, a pessoa que vem te buscar, ela sabe o seu destino, mas não sabe o que, que você vai fazer lá. Então você chama o Uber no seu telefone, o carro chega, te busca e leva você até o destino que você quer. Mas o Uber, ele não sabe se você vai comprar alguma coisa, se você vai visitar alguém, se você vai ficar lá por muito tempo. Ele não tem essa informação. Assim como a campanha de tráfego também não tem. Quando você indica para o algoritmo do Facebook, olha, eu quero essa campanha de tráfego. Você está pegando o cliente e está levando ele para a sua página de destino. Ou para o WhatsApp, ou para uma mensagem, ou para o seu perfil do Instagram, ou para a sua página de vendas. Mas o algoritmo só tem essa função de levar ele de um ponto para o outro. Então, quando você faz uma campanha de tráfego, não quer dizer que aquele cliente vai comprar o seu produto ou vai se engajar com aquele produto. Pode até acontecer, mas não é o objetivo principal do algoritmo. Então, toda vez que você fizer uma campanha de tráfego, lembre-se, eu estou colocando o meu cliente no Uber apenas para ele visitar aquela página de destino, aquela URL de destino. Sempre tenha isso na sua cabeça. Vamos aqui para o gerenciador de anúncio agora. Eu vou vir aqui em criar, vou selecionar aqui a campanha de tráfego e aqui ele me dá, olha, clique no link, visualização de página de destino, mensagem, WhatsApp ou até mesmo ligações. Aqui eu vou colocar aqui um nome, eu já vou configurar aqui o nome da campanha. Então eu vou botar aqui, ó, campanha, tráfego, YouTube. Tá? Aqui eu vou botar CJ01 e aqui eu vou botar AD01. Continuar. Maravilha. Nessa primeira parte aqui é onde eu faço ali as configurações de leilão e de orçamento. Eu sempre coloco as minhas campanhas em CBO, porque assim eu não corro o risco do meu conjunto de anúncios sofrer ali com desbalanceamento, com um recálculo do valor. E isso não atrapalha o meu objetivo. Beleza? Então vamos lá. Então, CBO, eu vou deixar aqui R$20 mesmo, tá ok. A nível de conjunto, nessa parte aqui, eu vou indicar para ele para onde eu quero levar o meu cliente. Para onde o Uber vai levar o meu cliente? Ele vai levar para um site? Ele vai levar para um aplicativo? Ele vai levar para o Messenger? Ele vai levar para o WhatsApp? Ele vai oferecer uma ligação para o cliente apertar um botão e ligar para mim? Qual é o destino que aquele Uber está levando o meu cliente? Eu vou escolher aqui site para ficar um pouquinho mais simples. E aqui, ó, meta de desempenho. Maximizar o número de cliques, ou seja, procurar pessoas para clicar no botão do seu anúncio e ir para o destino. Mas ele tem aqui, ó, maximizar o número de visualizações de página de destino. É importante você trazer essa informação para cá.
porque ele vai buscar por pessoas que têm o comportamento de ir visitar a página. Então, esse daqui, ele vai tentar maximizar ao máximo o seu orçamento para levar um número maior de pessoas para dentro da sua página. Então, você altera esse negocinho aqui, ó, bota para levar mais pessoas para o seu site. Aqui embaixo tem aqui a parte de programação, você pode programar o seu criativo, né, o seu anúncio, para definir quando é que ele vai terminar e começar, né, você pode fazer tudo aqui. Público. Aqui é o seguinte, você pode, nesse momento, igual está aqui, ó, fazer ele com um público aberto, tanto que ele está aqui, ó, Brasil, a idade de 18 a 65, todos os gêneros, todos os interesses. Mas vamos supor que você tenha um comércio local. O que você pode fazer? Você pode vir aqui em editar, tira o Brasil, tá? Eu vou colocar aqui, ó, Rio de Janeiro, que é onde eu tô, Rio de Janeiro. Ele vai ali, ó, marcar a cidade do Rio de Janeiro. Mas vamos supor que a sua loja seja na Barra da Tijuca. Você pode vir aqui, ó. Tem aqui, a sua loja é dentro do Barra Shopping. Olha só isso, gente. Olha quanta gente passa aqui. Você pode pegar aqui, ó, adicionar um pino, colocar em cima do shopping, que é onde está a sua loja. Pronto. E aí, ó, ele vai colocar aqui um raio, ó. Tá vendo, ó? Que ele coloca um raio. E aí, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, e vai diminuir esse raio para 4. Vamos botar aqui, ó, 4 km aqui, ó. Vamos botar aqui 4. Já fica um bom raio já. Ó. Olha só, ele vai buscar pessoas para maximizar a visita de pessoas no seu site dentro dessa região, fazendo assim com que mais pessoas visitem o seu site e, consequentemente, você acaba ficando até mais conhecido ali na sua região. Então aqui você pode colocar exatamente aonde você quer que o tráfego seja feito, tá? Idade, aqui você pode alterar a idade, de 18 a 65, e todos os gêneros você também pode escolher. Aqui você pode colocar dados demográficos, interesses, você pode colocar aqui também, não tem problema. Nesse primeiro momento, posicionamento automático. Deixa ele fazer a campanha e depois você mexe no resto. Criativo. Aqui eu vou selecionar uma fanpage. Eu vou pegar aqui uma fanpage minha aqui. Já pegou aqui a minha conta do Instagram, minha fanpage, já botou aqui. E aqui você pode criar um anúncio. Carregamento manual, você vai colocar o texto, a imagem, a headline, você vai preencher tudo aqui embaixo, ó. Texto principal, título, descrição, o botão que você quer usar. Vai estar tudo aqui. Você pode também colocar catálogo. Tá? Então, se você tem uma loja e a sua loja já tem uma fanpage, já tem os produtos cadastrados em catálogo, você pode colocar aqui também, não tem problema. Aqui você pode configurar o seu anúncio, colocando imagem, vídeo ou até mesmo um carrossel no seu anúncio aí. Então, se você for colocar a sua mídia, você vai vir aqui, adicionar imagem ou texto, vai escrever o seu texto aqui, vai colocar o seu título aqui. Então, se eu for pegar aqui, eu vou botar aqui uma imagem qualquer, só para exemplificar para vocês. Vou pegar aqui, ó, uma imagem qualquer. Ele vai dar as três formas e aqui você pode substituir para ficar certinho, ó, nos stories. Você já substitui aqui, que eu vou botar quadradinho, pronto. E assim eu tenho todas as mídias já preenchidas. Aqui eu posso botar o aprimoramento, concluído. E aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou escrever meu texto principal. Tá? Vou botar aqui, ó. Saiba como você, afiliado ou produtor, pode vender mais usando o Facebook Ads nas suas campanhas de tráfego pago. E o melhor de tudo, de graça. Pronto, esse aqui é o texto do meu criativo. No título eu vou botar aqui, ó. Vou botar aqui, ó, Facebook para afiliados. Descrição, conteúdo. Opa, isso era errado. Conteúdo gratuito. E aqui eu vou botar aqui meu site, vou botar aqui, ó, saiba mais, e aqui eu vou botar a URL
do meu site. Vou botar aqui. E assim, eu acabei de criar uma campanha de tráfego para o meu site. Quer dizer que as pessoas vão assistir o conteúdo? Não. Eu só estou levando as pessoas do ponto A para o ponto B. Eu estou pagando um Uber para levar ela. Da onde ela está? No meu site. E aí é importante que o meu site esteja bem arrumado, bacana, para as pessoas poderem ficar lá dentro e usar as coisas que tem lá dentro. Beleza? Gente, esse foi o vídeo de hoje, bem simples, bem direto ao ponto, bem mão na prática, para você fazer as suas campanhas aí. Lembrando que esse conteúdo é gratuito e que eu não tenho aqui a intenção de te vender nenhum curso ou treinamento. Eu apenas quero colaborar com o seu crescimento. Então, se você gostou desse conteúdo, já deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, compartilha com outras pessoas e eu espero você num próximo vídeo. Forte abraço!